Olha, eu acho que é importantíssimo. Nós temos que ressaltar aqui o visionário que é o nosso presidente do Tribunal de Contas, José Gomes, porque só uma pessoa como ele é sensível ao conhecimento do nosso estado de Rondônia, sabe as dimensões do estado, para ter uma visão dessa, colocar uma regional aqui no Cone Sul. Isso com certeza vai beneficiar muitos municípios, isso com certeza vai deixar o Tribunal de Contas mais próximos das administrações municipais. Com isso, consequentemente, os municípios, uma economicidade muito grande, vão ter que deixar de ir a Porto Velho. Mas também, principalmente, eu acho que a presença, isso é fundamental. Até porque os municípios hoje, preocupados como estão, com uma boa gestão pública, nada melhor que o Tribunal de Contas como grande parceiro, principalmente quando o Tribunal está na região, aí sim facilitará muito mais. Conhecer a realidade dos municípios, eu acho que pode ajudar também o tribunal a entender esse momento. Eu acho com certeza. O Tribunal de Contas, antigamente, se tinha o Tribunal de Contas como um órgão punidor, como um órgão perseguidor. Hoje não, hoje o Tribunal de Contas é um parceiro. É um órgão que tem ajudado e muito as administrações municipais a não errar e a fazer uma boa gestão. Eu acho que tudo isso é um trabalho desse corpo excelente que o Tribunal de Contas tem aqui no nosso estado, em Rondônia, e lógico, sob a liderança do presidente José Gomes, que tem sido um municipalista. Lógico que prefeito não quer que ninguém, e a gente também não quer isso, que passe a mão na cabeça de quem erra. Mas eu acho que é possível, com a parceria, se evitar muitos erros para o bem do erário público. Olha, é muito importante a visão do Tribunal de Contas hoje, com essa iniciativa de descentralizar, de aproximar ainda mais do jurisdicionado. Com certeza, isso vai trazer um ganho muito grande para o estado de Rondônia, porque vai fazer com que os recursos arrecadados através dos impostos sejam melhores ainda aplicados, porque o tribunal, dentro da pedagogia de auxiliar, com certeza esse auxílio ele vem muito mais rápido com essa proximidade, com a inauguração dessa base, podemos até colocar como uma base aqui no início no portal da Amazônia e as outras que depois serão inauguradas. Eu acredito que, na verdade, isso foi o doutor Zé Gomes, toda a sua equipe, todo o Tribunal de Contas, foram muito felizes com essa ideia e com certeza isso fará com que as câmaras de vereadores, através dos fiscalizadores, terão a oportunidade de prestar um serviço melhor à comunidade, os prefeitos, os técnicos agora, com essa proximidade, com certeza o recurso público será, já é bem aplicado, será melhor aplicado ainda, porque o Tribunal de Contas, normalmente, com isso, vai poder prestar um serviço ainda melhor do que o serviço já prestado hoje à sociedade e à comunidade. O senhor, que também é gestor público, coordenador e presidente da Câmara lá de Cacoal, sabe da importância de ter o Tribunal de Contas perto, né? Olha, sem dúvida, todo ordenador de despesa, ele consciente da sua responsabilidade, ele tem no Tribunal de Contas um parceiro. E o Tribunal de Contas tem demonstrado isso, porque a responsabilidade nossa é muito grande. E o Tribunal de Contas tem nos auxiliado muito. E com essa sede aqui, com certeza, no interior, os prefeitos aqui e os vereadores estarão e terão no Tribunal de Contas uma tranquilidade muito grande nessa parceria mais próxima agora. Importante para a população do estado de Rondônia, importante para a Vilhena. Parabéns ao Tribunal de Contas por essa iniciativa, por essa determinação de trazer essa secretaria regional aqui para a Vilhena. E desejar que nós continuemos unidos, juntos, trabalhando por Rondônia e amanhã Cacoal, depois de amanhã de Paraná, Ariquemes e São Miguel. Aí sim nós estaremos atingindo o objetivo desse projeto, que é interiorizar o Tribunal de Contas, tão importante para a sociedade de Rondônia, e especialmente para os seus jurisdicionados, os prefeitos, os vereadores, que terão a fiscalização mais próxima, mas também a orientação mais próxima, para que se possa se socorrer, se orientar e tomar providências cabíveis no momento certo, no momento de angústia que às vezes passa o gestor público, para não errar. Então é importante isso. Eu quero parabenizar toda a Corte de Contas, parabenizar José Gomes de Melo e também o Crispim, responsável por essa secretaria regional aqui no Cone Sul. Acha que então o tribunal acerta ao inaugurar aqui e também estender o processo de autorização para outros municípios? Eu não tenho dúvida nenhuma, acertadíssimo, porque na verdade nós temos vivido isso. Nós que regionalizamos as secretarias regionais do nosso governo, eu estive em Santa Catarina, eu que trouxe esse programa de lá.
e agora nós estamos colocando aqui. É evidente que isso denota tempo para o seu aperfeiçoamento, mas eu não tenho dúvida que será muito importante a regionalização, especialmente estar mais próximo da população. Uma alegria muito grande hoje estar aqui inaugurando essa grande obra, né? De grande envergadura, e o Tribunal de Contas aqui na cidade de Vilhena sendo a primeira. Então é uma satisfação hoje estarmos aqui nesse momento com o José Gomes, que é o presidente lá do Tribunal de Contas. Em nome do José Gomes, cumprimentar também todos os conselheiros que estavam presentes, também governador João Caula, presidente da Assembleia, Neudi Carlos, prefeitos de todo o Cone Sul e prefeitos do Estado. Estava aqui o prefeito Bianco, aqui desde Paraná. E a alegria nossa é saber que o Tribunal de Contas faz um trabalho sério, transparente, e nós temos que ser fiscalizados e, acima de tudo, buscar orientação. A facilidade do Tribunal de Contas hoje está mais perto da prefeitura, por exemplo, aqui em Vilhena, pertinho da prefeitura, é a orientação. E assim também aos prefeitos e vereadores aqui do Cone Sul, a facilidade de chegar mais próximo ao Tribunal de Contas, mais perto, para poder tirar as orientações, para não errar, para investir certo os recursos públicos. Você acredita, então, que essa aproximação do Tribunal de Contas vai ajudar e muito na administração pública? Sem dúvida, foi bem mencionado que o Tribunal de Contas em Porto Velho, às vezes o prédio, por ser um prédio alto, grande e assim com dificuldade, às vezes até da gente poder ter acesso ou entrar, a dificuldade é maior. E essa aproximação perto na cidade da gente facilita até aos técnicos da prefeitura tirar as orientações para não poder errar. Porque sempre tem assim, os técnicos que executam os projetos, que o setor de licitação, para ficar mais próximo e fazer aí as consultas e para não errar e a gente investir mais certo, com mais seriedade, o dinheiro público. Na verdade, fiz questão de estar presente hoje. Eu que conheço a história do Tribunal de Contas desde o seu iniciozinho mesmo, 1983, eu quis estar presente aqui, testemunhar este ato de interiorização do tribunal. Certamente nós estamos vivendo hoje um dia especial. E quem está de parabéns é a Vilhena, porque essa interiorização, ou seja, a presença do Tribunal de Contas no interior do Estado, começa por Vilhena. Por isso eu quero aqui, certamente hoje, o Tribunal de Contas é merecedor de elogios, de cumprimentos, de receber cumprimentos por essa decisão de trazer as ações, os atos e a presença mesmo do tribunal mais próximo dos seus jurisdicionados, que somos nós, as prefeituras. Portanto, eu quero aproveitar para parabenizar, na pessoa do presidente conselheiro Zé Gomes, a todo o Tribunal de Contas. E nós lá de Paraná esperamos também merecer, como já está na programação do tribunal, uma regional dessa lá em Jiparaná. Na verdade, isso me foi solicitado um imóvel lá em Jiparaná. Nós tivemos algumas dificuldades, acabamos até cedendo um imóvel, mas ele era pequeno para comportar pelo menos o projeto que quer se uniformizar no interior. Segunda-feira o tribunal vai estar em Jiparaná, nós já dispomos de um outro terreno e certamente estaremos então na programação do tribunal para receber também em Jiparaná, para o atendimento de Jiparaná, mas não só nós, os municípios do nosso entorno, também esse serviço que hoje Vilhena e os seus municípios aqui, todos os municípios do Cone Sul, estão recebendo. O senhor que já tem larga experiência na vida pública, o senhor acredita que essa aproximação do Tribunal de Contas, ela realmente é necessária? Há carência disso no interior? Não há dúvida nenhuma, esse procedimento, esta decisão que tomou o Tribunal, ela vai facilitar muito a vida dos nossos servidores, dos nossos técnicos, que toda hora precisamos de formação, toda hora precisamos trocar documento.
entregar documento no tribunal, assim como o tribunal também tem que nos intimando, certamente que esse relacionamento, além de mais rápido, ele vai simplificar muito a vida dos nossos estados. É muito importante para nós, prefeito, para a população, para toda a comunidade aqui, é a distância que tem, principalmente da nossa região, de alguns municípios nossos, 800 quilômetros até Porto Velho. Certamente, além de encurtar a distância por quilômetro, também a eficácia, né, do trabalho do Tribunal de Contas em auxiliar e também fiscalizar o recurso público. O senhor que já está na vida pública já há algum tempo, só entende que há uma carência realmente nesse sentido de uma aproximação maior do Tribunal de Contas, até para capacitar os técnicos? Como é que o senhor vê isso? É, sem dúvida nenhuma, de alguns anos para cá, a gente tem percebido a preocupação do Tribunal de Contas em chegar mais próximo do serviço público e também da população. Então havia uma carência, ainda há uma carência, que claro, está sendo instalada agora, e certamente com a instalação aqui dessa regional vai quebrar essa distância. Olha, esse momento representa mais transparências nos trabalhos das prefeituras para as comunidades. A própria comunidade vai ter o Tribunal de Contas mais perto para que possa manifestar, para que possa fazer as suas denúncias, suas sugestões, o que, que poderia melhorar, né? Tanto lá no município quanto do próprio tribunal, como já é um parceiro das administrações que traz as instruções, traz a parceria para inibir assim, todos os atos ilícitos das administrações. Então o Tribunal de Contas, estando presente aqui em Vilhena, vai estar presente na porta de cada município aqui do Cone Sul. A gente sabe que o Tribunal ultimamente tem adotado a política de prevenir antes de punir, para depois não precisar punir. O senhor acredita que essa regional ela vai auxiliar nesse processo? E mais ainda, há realmente essa carência? Não, com certeza, aquilo que eu falei, o tribunal agindo na prevenção é igual doença. Se você previne a doença, mais tarde você vai viver muito mais tempo sem ter problemas nenhum. E o Tribunal de Contas, com essa linha de trabalho, com as prefeituras, com as câmaras de vereadores, sem dúvida, a população vai ter um grande lucro. A importância dessa Secretaria Regional aí do Tribunal de Contas, para o Cone Sul, principalmente, nós ficamos muito distante da sede estadual, que é de Porto Velho, né? E a gente tem uma dificuldade muito grande, às vezes, para se locomover, para pegar uma informação devido à distância, né? Você não tem como, às vezes, deslocar.